mulher. Não precisa da sociedade, nem de uma vela. Caralho, você é meu filho, tá ligado? Eu tô arrumado, quer dizer que eu não posso ter um pouco de ouro. Tudo que eu tenho é meu, foi papai não me deu. Fugi da escola e aprendi sem como que era eu. Sou uma prova que a música prevaleceu. E o moleque que o rap matou ainda não morreu. Vamos às nossas apresentações oficiais. Ele, no corner azul, representando a equipe Team Reis barra CT Luiz, com apenas uma luta, bateu 67 quilos na balança. Senhoras e senhores, façam barulho para Ricardo Travesseiro. O seu adversário, representando a equipe SN Team, no corner vermelho, com apenas uma luta, ele, faça um barulho para Hugo Rafael. O nosso árbitro central, André Debro. Ricardo Ferreira e Marcos Alexandre.
Stop! Stop! Lutem! Alexandre, da Stolt Fight, e Rafael Porto, Team Cage. Agradecimento especial aos meus patrotagem, a Diário Construtora, ao Expresso Burger, o melhor hambúrguer de Contagem, à Estação Balão, ao Blood Design, que cuida